The Sound Boy. Senhor Jesus, nosso Deus, se move no teu Espírito Santo, se move através de uma igreja que se levanta com um espírito profético. Eu já posso ver. Já posso ver. Pessoas sendo restauradas dos hospitais. Pessoas recebendo alta sem sentido. E toda a enfermidade indo embora pelo seu poder. Pelo seu poder. Já posso ver. Pessoas sendo transformadas de todo mal. Você também pode profetizar. Eu já posso ver. Eu já posso ver. Profetiza. Leitos vazios, pessoas curadas. Leitos vazios, pessoas curadas. Um bálsamo de cura sendo derramado. Jesus sendo glorificado. Leitos vazios, pessoas curadas. Leitos vazios, pessoas curadas. Um bálsamo de cura sendo derramado. O nome de Jesus sendo glorificado. Eu já posso ver. Envergonhado diante da cura, o terror sendo substituído pela paz que vem do Pai, e o nome do Senhor Jesus sendo glorificado. Eu já posso ver. Pessoal, eu já posso ver a mão do médico dos médicos agindo. Profetiza. Leitos vazios, pessoas curadas. Leitos vazios, pessoas curadas. Nossa luz de cura sendo derramada. O nome de Jesus sendo glorificado. Leitos vazios, pessoas curadas. Aonde o Senhor ordena a cura do Senhor se manifesta nos leitos, nas UTIs, nas quarentenas. Senhor ordena a cura, toda a igreja profetize, profetize. Leitos vazios, pessoas curadas. Leitos vazios, pessoas curadas. Um bálsamo de cura sendo derramado. O nome de Jesus sendo glorificado. Leitos vazios, pessoas curadas. Leitos vazios, pessoas curadas. Jesus!
E aí, velho, o que você tem a dizer pro pessoal? Muito emocionado. Feliz, verdade. Ainda agora, né? Tô tão no povo bolo, né? Doutora, disse que não gravou o vídeo. Foi? Foi, foi tornar as fotos, postando, postando aí, o vídeo não era mais necessário. Tirou? Ó, o braço foi só com a foto, tá vendo? Foi só que gravou.